O ex-presidente Lula volta a criticar a política de preços da Petrobras e fala em possíveis mudanças. O destaque é de João Vitor Rocha. O ex-presidente Lula afirmou nesta quinta-feira que pretende mudar a política de preços da Petrobras se for eleito em outubro. Em uma rede social, o petista disse que não vai manter os preços atrelados ao mercado internacional, como acontece atualmente. O ex-presidente ressaltou que os acionistas merecem receber dividendos quando a empresa der lucro, mas que não seria justo que a dona de casa sinta no bolso a alta da inflação na hora de pagar o feijão por conta do preço dos combustíveis. Em entrevista a uma rede de rádios do Paraná, Lula ainda criticou o processo de importação de gasolina pelo Brasil. O preço do óleo do petróleo está internacionalizado. A gente está pagando gasolina a preço do dólar. A gente está pagando óleo diesel a preço do dólar. Isso seria compreensível se o Brasil não fosse um país autossuficiente. Se o Brasil estivesse importando porque o Brasil não tinha petróleo. Agora o Brasil tem petróleo. O Brasil é autossuficiente. Durante evento nesta quinta-feira, o presidente da Petrobras, Joaquim Silvio Luna, afirmou que tentar controlar os preços dos combustíveis pode causar desabastecimento e até dificuldades nas importações. A Petrobras pratica atualmente a paridade de preços internacionais, que leva em conta o preço do barril do petróleo e a flutuação do dólar.